Baixão tá acabado em água. Canavial tudo no arrastado. Agora não tô tendo mais. Pode entrar pra filmar. Ó, acerta. Tem que dar com a arame aí, ó. Ai, gente. A cerca aqui, ó, onde tá? Tem da estrada. Minha Nossa Senhora. Oh. aí dá uns 50, dá uns 30 metros de fundura, bem? Cadê embora a parede de reto, Leão? Pegar a estoura aí desse. Imagina lá embaixo, na passagem acolá. Será que lá embaixo não passa? Não passa nada lá agora. Lá não passa nem moto, não passa. Nada.